Eu acho que um fato, ele sempre fala mais do que só o fato em si. Beleza? Mikael, Vitor Roque, o Everton, Lodi, Veiga, Rony convocados, acho que representa muito. Eu acho que é um recado que a própria seleção brasileira dá para quem insiste em menosprezar o Atlético. Tem que parar com isso. O Atlético já está entre os grandes. O Atlético no século XXI tem títulos. O Atlético no século XXI tem campanhas extremamente relevantes. O Atlético no século XXI tem uma participação relevante na seleção brasileira. No século XXI, a seleção brasileira tem três títulos maiores: as duas Olimpíadas e a Copa do Mundo. Todas tiveram jogadores do Atlético: Cleberson, Weverton e Santos. E agora a gente tem uma convocação para um novo ciclo ou seja, olhando para o futuro. E a gente novamente vê o Atlético sendo relevante com os jogadores do presente e jogadores de um passado recente. Jogadores com histórias completamente diferentes pelo clube, em períodos diferentes do clube, mas que estão na seleção brasileira e o Atlético tem uma influência direta no crescimento profissional desses atletas, no ganho de relevância desses atletas. Rony, Veiga, Everton são jogadores que Deram um salto na carreira a partir do momento que vestiram a camisa do Atlético Eu acho que, assim, esses três jogadores dizem muito sobre a maneira que o Atlético contrata, né A gente sempre fala muito sobre método aqui A gente fala muito sobre como o clube, ele é consistente na hora de contratar e se manter competitivo De ver talento onde poucos clubes conseguem ver E dá para trazer o Vitor Roque nessa história o Everton, goleiro de Portuguesa, vira um goleiro de um nível altíssimo a partir do momento que chega no Atlético e faz parte da maior escola de goleiros do futebol brasileiro no século. É totalmente é fundamental para um Atlético, num momento que o clube não é tão vencedor, mas é uma referência ali para o Atlético se estabelecer na Série A depois de um rebaixamento, para o Atlético também ter campanhas de destaque, como foi em 2016, como foi em 2013. O Rony não precisa nem falar sobre toda a desconfiança do mundo que acabou gerando um transfer ban o Rony chega, é relevante faz gol em semifinal de Sul-Americana faz gol de título de Copa do Brasil faz parte desse ciclo mais vencedor da história do clube, o Veiga a mesma coisa escanteado no Palmeiras vem pro Atlético e quando retorna ao seu atual clube parece outro jogador o Vitor Roque, com uma brecha ali, o Atlético vai e contrata um dos atacantes com mais potencial no mundo. Então assim, a seleção brasileira valida como o Atlético ele vai no mercado da bola. Que clube foi no mercado da bola e conseguiu um Everton? Conseguiu um Vega, conseguiu um Rony e conseguiu um Roque em tão pouco tempo? Isso porque a gente não tá citando Nicão, isso porque a gente não tá citando Bruno Guimarães, isso porque a gente não tá citando Terãs, isso porque a gente não tá citando vários outros reforços. A seleção brasileira hoje, ela deixa o recado. O Atlético é um time que sabe contratar. O método de desenvolver futebol no Atlético é eficiente. Senão, não teriam tantos jogadores ali que fazem ou fizeram parte desse elenco do Atlético. E você ganha relevância, né? Você ganha grandeza ali de alguma forma. Fazer parte da história da seleção brasileira, até agora a maior vencedora da história do futebol, mostra que o Atlético se aproxima da seleção, mas também é um movimento da seleção se aproximar do Atlético e a seleção validar o que vem sendo feito, mas a seleção deixar um recado também. Cara, esse clube é um clube que eu observo, é um clube que eu olho, e, e eu vou, assim. Te dizer o seguinte: a seleção brasileira ela olha pros maiores, ela olha pros melhores. Você pode usar qualquer desculpa histórica para tentar desvalorizar o Atlético, mas hoje o Atlético tá nesse grupo dos clubes mais relevantes do futebol brasileiro. Hoje o Atlético tá nesse grupo dos clubes com mais história, com mais bagagem, com mais feitos recentes fodas. Hoje o Atlético é um baita clube do futebol brasileiro. Isso é indiscutível, sabe? É a seleção brasileira que tá dizendo, gente. Seleção brasileira que tá dizendo. Como na década de 60, de 70, o Botafogo se orgulha pra cacete de ter sido base da seleção brasileira, o Santos se orgulha, o São Paulo se orgulha, o Atlético ele consegue ter essa relevância na convocação da seleção brasileira, no momento que a seleção ela olha cada vez menos para o futebol brasileiro. É uma seleção que olha muito para fora. É uma seleção que olha muito para o estrangeiro. É uma seleção que olha muito para por onde os melhores brasileiros estão, que é uma Premier League, que é um campeonato espanhol. E beleza, você pode olhar para uma Premier League. Porque você vai ter um Renan Lloyd lá, que é um jogador formado pelo clube. Isso porque o Bruno Guimarães injustamente não foi convocado. Porque você poderia ter Bruno e Renan convocados com toda a tranquilidade do mundo. E o Renan é um jogador que é revelado pelo clube, assim como o Michael. Jogadores que passaram ali pela base, jogadores que foram passando pelo processo de desenvolvimento do Atlético, pelo processo de formação de jogadores do Atlético. Porque o Atlético, beleza, ele deixa ali o recado dele com Everton, com Veiga, com Rony, que chegaram ao clube, mas jogadores que são revelados pelo clube também passam por todo o modus operandi do Atlético trabalhar, modus operandi do Atlético competir. E vem sendo uma das principais bases. No futebol brasileiro recente, o que mostra o Atlético relevante no principal, o que mostra o Atlético relevante na base e mostra que o Atlético ele tá num caminho certo. Porque a gente fala do Mikael, mas a gente tinha o Renan Viana convocado recentemente, o próprio Vitor Roque é um jogador que faz um percurso ali de ser convocado também para a seleção de base. Então, assim, é um dia para o Atlético comemorar, é um dia para o Atlético festejar de verdade é um dia para o Atlético saber que tudo que acontece no CT do Caju acontece por uma razão. Vitor Roque e Mikael são provas vivas disso, mas Rony Everton, Lloyd Veiga também são provas vivas disso. Que o clube trabalha no caminho certo, que um clube é uma ilha no futebol brasileiro em relação à gestão de futebol. Porque, quando a gente fala de gestão de futebol, a gente fala de gestão de carreira, a gente fala de gestão de, de vários cenários ali que são importantes para você ver o crescimento de vários jogadores, o desenvolvimento de vários jogadores. Hoje, são seis jogadores, quatro que já passaram no clube e dois que ainda estão no Atlético. Eu vou te dizer: esse número ele vai crescer. O Atlético vai ser cada vez mais relevante nessa história recente da seleção brasileira. Escreve o que eu tô falando para vocês. Escreve o que eu tô falando para vocês. O Atlético vai estar cada vez mais próximo da seleção brasileira. Porque eu acredito que o um Vitor Roque vai ser um jogador que vai ter muito tempo de seleção brasileira, que o Bruno vai voltar para a seleção brasileira, que o Mikael vai ter sua chance, que o Bento vai ter sua chance, sabe? Então assim, olhos muito abertos para o que vai ser esse momento com o Ramon Menezes, que a gente sabe que é um momento muito simbólico ainda mas olhos abertos também para tudo que o clube vem fazendo que é muito importante que é muito relevante e que vem sendo reconhecido pela maior instituição de futebol no Brasil claramente a seleção brasileira temos jutanás